peixe. Ah, o peixe aí. Vamos dar um resíduo pra ele não pagar galhada. Olha. Olha que brabeza. É isso aí. Nossa pescaria de tucunaré aqui no Rio Telespires, na cheia. Aqui passa o rio, aqui entra o lago. Hoje eu tô de caiaque aqui, ó, de pedal. Tô com o pedal do Armatos aqui, ó. Cadal Armatos da Polaris. Nós estamos fazendo uma pescaria de tucunaré. Você pode entrar bicuda, pode entrar cachorro, piranha. Mas o foco é tucunaré. Vamos ver aqui, parece que foi um peixe bom, hein? Uma vara lubina 25 libras, 6 pés. Com uma cartilha Black Eagle SS. Vamos dar mais um rezinho aqui. Para poder sair dessa galhada aí, ó. Peixe é bom, hein? Peixe é bom. Peguei bem no biquinho da ilha lá. Da ilha não, da ponta da lagoa. Ó, aqui a lagoa. Aqui o rio. Acho que o peixe é bom, hein? Peixe é bom, amigos. Peixe é bom mesmo. Aí, só. Aí, só. Aí, só. Tô usando o Jig Streamer. Olha aí, bichão, machão. Bonito, rapaz. Olha, atrás dele vem uma piranha. Não, não vamos soltar logo. Belíssimo peixe. Vi uma piranha atrás dele, esse safado. Olha aí, ó. Só é um jig mesmo. Olha, ó. Jig Streamer. Olha que beleza de Miriane. Olha que machão bonito. Peixe sadio, forte, ó. Quadradão. Bocudo. Olha o cupinzão aí. Beleza? Primeiro para começar a pescaria. Vamos ali na ponta ver se tem outro. Vamos ver. Se tem outro ali na ponta. Olha que ele acabou com o meu jig praticamente. Foi bem para ele assim, ó. Bateu de novo. Piranha, eu acho. Bora ver. Mais uma vez. Olha isso. Perdi o peixe. Aí, peguei. Ah, isso. Isso. Vamos dando um rezinho aqui no pedal. Olha aí, ó. Isso. Isso, brabeza. Jig mostrando a eficiência dele nessa situação de rio pegando água, tá? O rio já tá pegando água. Daqui uns 15, 20 dias não tem mais tucunaré. Olha que peixe bonito, soltou. Daqui uns 15, 20 dias já não tem mais pesca de tucunaré. Que a água já tá entrando na mata aí. Aí, ó. Belezura. Peixe brabo. Bem fisgadinho. Bem fisgadinho. Nemalito. O jig já tomou um monte de catracada de piranha, mas o jig extremo de 20 gramas aí tá aguentando firme. Olha aí o bicho. Pintadinho esse, tá com catapora, amigos. Beleza? Vamos ver se tem outro na ponta. Vê se tá tudo certo aqui, tudo certo. Tudo em ordem, GoPro. Tudo. Vamos ver se tem outro na ponta aí. Joguei errado, para aí que eu vou ajeitar esse caiaque aqui. Joguei errado. Ele tá aqui, ó. Passa pro rio e entra pra lagoa. Esse é o ponto. Vamos ver. O peixe aí.
na caída. Olha, saltou, filho, safado. Filha da mãe. Vamos puxar ele pra trás aqui pra ele não ir pra galhada. Aí, ó. Aí, foi embora, safadinho. Ah, ele saltou, jogou o jig fora e era bonito. Vamos ver se a gente pega outro ali. Eu acho que vai pegar, hein. Ah, peguei. Ah. Rezinho, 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 rezinho. Rezinho pra nós em cima do pesqueiro. Olha a vantagem do pedal. Consigo dar ré aqui, ó. E consigo estar com as duas mãos na vara e dar ré. Essa é uma boa vantagem. Aí vem, mais um. Olha essa pontinha aí, eu achei o cardume, hein. Acabei de perder um bonito que escapou no segundo salto. Já é a quarta ação aí, hein. Olha aí o Giga Streamer. Olha aí que belezura. Quatro açãozinhas. Olha aí. Olha o cupinzudo aí. Olha como briga ainda, rapaz. Quero embarcar logo. Ó, tô me aproximando da ponta. Não quero ir na ponta, não. Deixa ele brigar aqui. Olha o pirarucu aí, ó. O pirarucu deu uma boiada braba. Olha o macho aqui, ó. O pirarucu deu uma boiada forte ali, ó. Olha, no jig o peixe briga, amigos. No jig o peixe briga. Olha aí. Que belo peixe. Ih, mara. Olha que machão bonito, quadrado. Ó. Olha aí. Bonitão, hein? Animalito. Vamos posicionar de novo aqui. Pô, que bom essa pegada do pedal da de ré aqui, ó. Me ajuda muito não levar, ó. Eu pego o peixe, ele quer me levar pra estrutura. Aí eu só meto pedalada aqui no, nas pernas. Aí, ah, safado. Ah, escapou. Escapou, pegou outro. Ah. Safadinho. Peguei, escapou, safado. Estão tudo aí. Olha, vem atrás aqui, até aqui. Vem atrás até aqui. Vem atrás até aqui. Aí. Vamos lá. Torce aí. Pegamos dois seguidos, né? Um atrás do outro. Olha o peixe. Ah, escapou de novo. Já bateu, já bateu. Acho que agora é uma bicuda. É uma bicuda. Olha só. Bicudinha. Ah, foi embora do lado aqui. Olha o peixe. Nossa senhora. Ré, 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 linha esticada. Linha esticada, ré, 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 linha esticada. Ré, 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 linha esticada. Ah, isso. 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 Ré, ré e linha esticada. Olha o tamanho desse bicho, rapaz. Vou até abrir um pouco o freio aqui. Belo tucunaré. Belo tucunaré. No caiaque, qualquer caiaque. Olha, foi embora, não acredito. Nossa, eu fui botar aqui meu remo aqui. Deixa eu ajeitar esse remo aqui. Aí.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Perdi um peixão aqui agora. Aí, isso. Agora sim. Isso. Olha, brabo, brabo. E ele quer me levar lá pra ponta, ó. Puxa no pedal aqui, ó. Puxa no pedal do Armatos. Aí, isso. Aí, abre um pouquinho o freio agora. Peixe brabo, peixe brabo, peixe brabo, peixe brabo e bonito. Peixe brabo e bonito. Achei o coio dos Tucunaré. Tucunalândia. Olha que bicho brabo. Outro machão amarelão. Olha. Só no fiozinho do bigode. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui que se confunde. Muita gente fala de forma errada. Aqui a gente gosta de mostrar pra vocês, explicar, ó. Esse peixe aqui realmente ele se assemelha a um pinima, tá? A uma espécie pinima. Esse aqui é o Miriane, tá? Tá vendo essa nadadeira aqui, ó? Tá vendo essa nadadeira aqui dorsal, final dela? Aqui é a parte que tem mais baixa. Essa parte é mais... tem mais um leque maior. Ela chega até a cauda aqui, ó. Tá vendo que ela encosta na cauda, no rabo do peixe aqui, ó? Isso é o Miriane. Se fosse um pinima, esta parte aqui estaria pelo menos uns 3 dedos afastada daqui. Ela não encosta. Essa aqui encosta, ó. Os 3 tucunarés que mais crescem, o Vasolere, pinima e a sul, essa nadadeira dorsal não chega lá perto do rabo. O resto, todas as outras espécies chegam. Tá aí, ó. Espero que tenham pego essa dica. E muita gente fala errado, né? Nessa bacia aqui do Tapajós, Juruena e Telespires, baixo Telespires, é essa espécie aqui, ó, Miriane. E tem uma subespécie dela aí, que existe uma discussão, desse mesmo aqui, só que vermelho, o fogo, que tem no São Benedito e Cururu, devido, de repente, à cor da água. Eu acredito que seja isso. Mas as características são todas as mesmas. Vamos ver se tem mais um ali. Aí, ó. Ai, eu esqueci que tinha aberto o freio antes. Ah, a piranha me pegou agora. Ah, isso. Ah, isso. Ai, brabo, brabo, brabo. Brabo. Pedal, pedal, pedal. Pra não ir pra galhada. Olha, peixe bom. Rebojou bonito. Peixe bom. Rebojou bonito. Rebojou bonito. Vai querer saltar. Olha que peixe bonito. Olha que peixe bonito. Tamo diretão aí, hein, amigos? Tamo diretão aí. Chama o ninho dos peixes. Ah, olha. Ah, safadinho. Brabo, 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 brabo. Eita. Deixa eu ver como é que tá aqui a nossa... Tá tudo certo, tudo tendo gravação. Ó, eu tô com uma vara aqui atrás, ó, como vocês podem ver, em pé, só que ela tá do meu lado esquerdo. Todos os arremessos que eu faço pro lado direito, eu não posso esquecer que tem uma vara atrás, faz o arremesso por cima da cabeça desse lado, eu posso quebrar as duas varas de uma vez, hein? Então você tem que estar sempre de lado aqui, pra esse lado. Eu arremesso com a direita, pro lado direito, nunca pro lado esquerdo, que é onde tá a outra vara em pé aqui. Olha esse aqui, ó. Mesmo peixe, só que tá com uma coloração que lembra um paca. O outro já tava amarelão, cor de namorar, cor de reproduzir. Até achei que esse peixe fosse maior, pela pegada que ele deu. Já perdi a conta aqui de quanto eu peguei. Praticamente quase que uma pescaria direta, hein, amigos? Sem corte praticamente, hein? Olha aí, que peixe bonitão cinza esse. Olha aí. Deixa eu ajeitar o caiaque, eu tô muito em cima agora. Deixa eu dar uma afastadinha. Deixa eu dar uma afastadinha. Vamos dar uma afastadinha. Meu jig, mesmo sendo bastante comido pelos peixes, ainda tá operacional, vamos dizer assim. Estou operacional. Olha só, afastei. O ponto tá todo na ponta ali, ó. Afastei. Suficiente. Arremessamos.
Será que vai falhar essa? Olha, primeira falhadinha que deu. Será que eu acabei com eles? Aí, só porque eu falei. Olha só. Olha, outro bonitão. E foi embora. Animalito. Um arremesso que não deu ação. Olha, bateu porrada. Porrada de novo. Essas porradinhas que dá e não fica, é bicuda ou piranha. Tucunaré é mais seco. Aí. Aí só. Aí só. Aí só. Carretilha Black Eagle SS, amigos. Carretilha Black Eagle SS, carretel raso essa aqui. A SS é carretel raso. Carretilha boa para pinchar. Olha aí. Beleza? Show demais. Show demais. Isso. Olha. Tudo padrão bom, amigos. Praticamente quase tudo 50 up, 52, 49, 50. Isso. Isso aqui, ó. Isso aqui beira o 50. E gordos, bicho, hein? Olha. Olha como estão comendo aí, ó. Beleza, né? Olha. Deixa eu ver quanto tempo eu tô gravando aqui. Deixa eu ver. Aqui vai dar pra ver. Já foi. É, já foi. Aqui temos um vídeo de 20 minutos. Os últimos. Temos um vídeo aqui de 20 minutos. Os últimos 13, praticamente 14 de ação sem parar. Bom, amigos, foi vários peixes pescados aí nessa pontinha. Eu vou trocar a minha pescaria agora. Eu vou atrás de outros peixes, tá? Isso é um próximo vídeo. Espero que tenham gostado aí, ó. A vantagem. O que você achou do pedal do caiaque Armatos, ó? Uma baita vantagem que eu consigo pescar com as duas mãos na vara ali, brigando com o peixe no equipamento, e consigo dar o ré e para frente. Não é barulhento, é silencioso. Aqui eu tenho o leme aqui, ó, que eu dou a direção. Quando eu tô pescando, eu prefiro usar o remo para repulsionar o caiaque com mais agilidade. O remo é quando eu tô fazendo velocidade de cruzeiro, que eu tô indo para ponto de pesca. O leme, não o remo, o leme. Beleza? Dê seu like, espero que tenha gostado. Até a próxima, com muito mais peixe aqui. Nossos vídeos, não esquecendo de deixar o like, se inscrever no canal, que toda a arrecadação aqui do canal vai para o Hospital do Câncer, lá de Porto Velho, Rondônia, Hospital do Amor. Então você salva uma vida. Acabou a bateria aqui, vou dar tchau para vocês aí. Um abraço e até a próxima.